experiência bastante aproveitável, porque a gente pode ter uma base do que a gente vai enfrentar depois que a gente sair da escola, né? É uma experiência única que a Famex está proporcionando para a gente aqui, juntamente com a PUC. Eu já venho gostando de aviação já faz muito tempo e depois que eu descobri que eu estava próximo de uma faculdade que tem essa oportunidade, uma faculdade de ciências aeronáuticas, eu fiquei muito mais interessado, facilitou bastante e eu tinha uma visão básica e agora eu realmente aprofundei, agora eu conheço bem como é que funciona. Eu já tenho uma base porque eu faço iniciação aeronáutica no Aeroclube do Rio Grande do Sul, de Belém Novo, e eu só comecei isso porque a partir da minha primeira viagem de avião eu comecei a gostar muito, sabe, tipo, a paixão à primeira vista, assim, eu adorei muito. E com isso eu fui me aprofundando, querendo procurar o que eu posso fazer o quanto antes, antes da faculdade. E daí eu vou terminar esse curso de iniciação aeronáutica agora. E eu quero tentar entrar aqui em ciências aeronáuticas, fazer tudo e trabalhar logo, que é meu sonho, né, que eu mais gosto.